On me dit que nos vies ne valent pas grand-chose. Elles passent en un instant comme fanent les roses. On me dit que le temps qui glisse est un salaud, que de nos chagrins il s'en fait des manteaux. Pourtant quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore. C'est quelqu'un qui m'a dit que tu m'aimes encore. Serait-ce possible alors? On dit que le destin se moque bien de nous, qu'il ne nous donne rien et qu'il nous promet tout. Paraît que le bonheur est à portée de main, alors on tend la main et on se retrouve fou. Pourtant quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore. C'est quelqu'un qui m'a dit que tu m'aimes encore. Serait-ce possible alors? Serait-ce possible alors? Mais qui est-ce qui m'a dit que toujours tu m'aimais? Je ne me souviens plus, c'était tard dans la nuit. J'entends encore la voix, mais je ne vois plus les traits. Il vous aime, c'est secret, lui dites pas que je vous l'ai dit. Tu vois, quelqu'un m'a dit que tu m'aimais encore. Mais l'a-t-on vraiment dit que tu m'aimais encore? Serait-ce possible alors? Pas grand chose, elle passe en un instant comme fanent les roses. Fundada em 10 de março de 83 pelo atual presidente vitalício Fabiano de Sales Vilar, a Liga no momento 84 idosos, sempre fazemos campanha para doação, sempre estamos precisando de doações, que seja em alimentação, material de limpeza, lençol de cama, toalha de banho, sabonete líquido. Nossa população são todos idosos carentes, tanto da capital como do interior. Eu tenho pessoas até que vieram do Rio de Janeiro aqui para a Espanha. Tem lugares, vários locais, vários lugares eu tenho idosos aqui na instituição. Nossa faixa etária é de 65 a 107 anos. Na faixa dos 100 anos eu tenho 7, 8 idosos acima de 100 anos. A nossa mais nova tem 68, a nossa idosa mais nova. Temos assistência médica, enfermagem, psicologia, fisioterapia. Olá, Miss Mundo Paraíba. Estou aqui abraçando o Aspan como meu Beleza com Propósito. E estou implantando Envelhecendo com Saúde. Pois é, todos nós precisamos de saúde, atenção, principalmente os idosos da terceira idade, né? Precisam de carinho. Eles deram carinho a vida inteira, então a gente agora tem que dar de volta o carinho, né? Todo mundo sabe que a importância de um idoso, a experiência que ele tem que nos passar. Eu fico muito grata de vir aqui porque eu estou aprendendo mais do que eu estou fazendo por eles. Eu estou muito feliz de estar aqui abraçando o Aspan. Eu espero que todo mundo...